Olha meus caras internautas, eu tô, tô cansado, velho. Eu tô realmente cansado, eu tô exausto já, velho. Eu tô exausto porque eu estou me sentindo numa creche, eu estou me sentindo assim, num colégio, assim, para criancinhas. Entendeu? Eu estou me sentindo que eu sou um professor de primário. Porque, puta que me pariu, na internet toda hora tá rolando alguma cagada, algum desafio retardado, algum desafio imbecil. Eu sinto que eu tenho que vir aqui e falar coisas básicas. Eu não sinto a necessidade de vir aqui e falar pra galera: galera, não pode fazer isso com amiguinho. Galera, não pode <laughs> pôr o dedo na tomada, literalmente. Galera, não pode ir ali ficar xingando o um amiguinho dessa maneira. Galera, não pode falar que K-pop é música. Porra, mano, tem que falar coisas <laughs> básicas de conhecimento geral porque a galera é idiota e não percebe. E mais uma vez, a gente tem o câncer puro o câncer em forma de aplicativo que é o TikTok, né? Esse que é tipo. Pior lançamento da humanidade desde o holocausto, tá indo aí e lançando mais um desafio imbecil e perigoso, galera. Porque, na boa, quem fala que vocês o na central, hoje eu tô aqui com o Light, e puta que me pariu, velho. TikTok tá lançando mais um desafio imbecil, mais um desafio retardado. E é claro que a galera tá indo caindo que nem patinho, porque a galera é idiota, mano. Qual que é o problema dos TikTokers, Que eles não podem ser como um cidadão comum que utiliza o cérebro. Exato, Porra. cara. Eu, eu diria pra você lá que o TikTok, o problema, acho que nem é a plataforma. Porque se ela fosse usada por pessoas que façam um conteúdo decente, né? Mas não. As pessoas são um grande problema ali. E nesse momento, eu tô sentindo assim que Darwin tá se revirando no túmulo agora, né? Tipo, dizendo: É, vou trazer vocês pra cá também. Porque, cara, não é possível. É seleção natural <laughs> isso aqui, velho. É seleção natural, velho. É, é, os fortes sobrevivem. E quem usa TikTok, não. Não é possível, velho. Que o cara consegue ter a capacidade de fazer esses desafios. E pior, o cara grava e passa pra frente. Pra outra pessoa fazer também. Não, o nível de burrice. De retardo aqui está extrapolando os limites, tá de brincadeira. Acho que a única coisa boa dessa situação toda é que você falou é seleção natural. A galera burra vai acabar falecendo, né? Vai acabar passando, porque, porra, velho, é assim que funciona, velho, é assim que a vida funciona. Olha, a gente vai explicar todos os detalhes pra vocês, vocês vão entender esse desafio imbecil. Mas, ó, antes de mais nada, eu só convido você que está assistindo esse vídeo a se inscrever aqui na central, clicar no sininho de notificação, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio dia, outra às sete da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E, claro, o que tá acontecendo? É que né, o grandioso TikTok, essa plataforma, né? Esse verdadeiro câncer digital. A já postou vários vídeos sobre eles aqui. Você pode conferir o nosso conteúdo que a gente já mandou aqui antes. Mas é aquela propaganda, é aquela plataforma câncer que os caras ficam lá dançando, ouvindo uma música roubada, em, remixada rápida pra caralho. E eles ficam fazendo os movimentos mó cringe. Aquilo lá é tipo. É, eu não preciso nem dizer, né, mano? É, é tipo vergonhaia.com.br, aquele website. Aquilo lá é foda. É, e o que tá acontecendo. É que como se não bastasse todo o conteúdo cringe e mal feito que tem lá, agora também tá rolando diversos desafios. Desafios de TikTok já são uma coisa de gente retardada, a gente já viu isso rolando anteriormente. Um dos desafios mais famosos que a gente teve recentemente no TikTok foi o desafio do Tide Pod. Não, não sei se vocês lembram, mas o desafio do Tide Pod é o desafio em que o desafio era a galera comer... Cápsulas de detergente. Meu Deus. Tipo, literalmente, cápsulas de detergente pra lavar louça, cápsulas de detergente para lavar roupa. O desafio era tipo você botar na boca e tentar comer. Eu não preciso nem dizer que a galera tava indo parar no hospital que tava comendo a porra de um detergente, uma quantidade absurda de detergente pondo na boca, né? Mas como a gente falou, seleção natural, né? Se a galera do TikTok quer fazer isso, eu acho até em tese bom, né? Porque vai estar tá limpando o planeta de gente imbecil. Depois começaram com o desafio do Bird Box. A Netflix fez um milagre, lançou um, uma porra de um filme bom, né? Uma a cada 72 <laughs> anos que eles fazem isso. Lançou o Bird Box e Meu Deus, Bird Box é muito da hora. Vamos fazer tipo um desafio que é que nem o Bird Box, tem que vendar os olhos e fazer as coisas? E aí o TikTok começou a fazer desafio. O que começou a acontecer? Acidente: Porque você vai lá, põe uma porra de uma faixa no olho, não consegue ver nada, e tenta fazer um malabarismo, vai dar o quê? Vai dar merda, né? Então começou esses dois desafios recentes que deram merda. E agora mais recente. É fantástico também, tá no mesmo nível, se não pior. É o chamado Desafio da Nós-Moscada. Olha só que ideia de jegue. Mano, a tendência do desafio é o seguinte: o usuário do TikTok vai misturar o tempero, né? Vai misturar nós-moscada, que é geralmente 3 a 4 colheres de sopa. Olha só, 4 colheres de, de nós-moscada na água. E aí você vai beber tudo. E aí estão fazendo isso porque alguns TikTokers estão falando que eles estão tendo um efeito trippy, estão tendo um efeito high, eles estão se sentindo tipo meio na maconha, eles estão se sentindo chapadão. meio chapado, isso, entendeu? E Ai. aí tipo mano, você tem que fazer isso, velho. Agora que a gente tá em quarentena, porra. Toma uma nós moscadinha aí, bro. Você vai se sentir show. Mano, sendo que, na verdade, o que tá acontecendo é que... Quando você toma uma quantidade alta de noz moscada... Ingere de uma única vez, assim, no sistema... Isso pode causar alucinações, agitação... Que em tese daria esse efeito trip, mas ele também causa taquicardia, náusea e vômito. Sem falar que tem outras consequências perigosíssimas para a saúde humana. Então, assim, eu não preciso nem dizer que, embora a galera tá tentando fazer isso para tentar se sentir maconhado, a galera tá fazendo um perigo absurdo para sistema deles, querendo fazer a menor ideia de como isso é perigoso, como isso pode foder com eles, mano. Não, Ca eu... Os caras não pensam, os caras não pensam mesmo que isso vai dar bom? Exato, e as pessoas que querem usar isso para ter essa sensação. Assim, cada um faz o que quer com o seu corpo, correto? Se o cara quer fazer isso, beleza, faz lá, ninguém vê, você faz sozinho, você tem lá o seu efeitinho, você corre os seus riscos, beleza. Mas você pega isso e posta numa rede social que hoje o TikTok, se for ver, é uma das mais utilizadas. E não só por pessoas com mais de 18 anos, por exemplo. Tem criança assistindo. Então, o cara, puta tá criança, ali... diga-se de passagem. É, é exato. 30. Aí o cara vai ver ali uma criança, 12 anos, 13 anos de idade. Oh, olha só, o cara botou aqui na água nós moscada. Deixa eu testar aqui. Porra, é, é sério, velho? É isso que vocês querem passar de exemplo, velho? Vocês não têm noção do perigo que vocês estão fazendo fazendo um vídeo desse tipo. E eu admiro o TikTok, a própria plataforma, não banir essas porra, velho. Por que, que não banem essa porra? Cara, começou onda de desafio na hora o TikTok tinha que ir lá e banir qualquer tipo de vídeo relacionado a isso. Véio. Mas não, tá lá na plataforma para todo mundo ver. E quanto mais. É, a, quanto mais pessoas fazem, mais outras vão sendo avisadas disso, e aí tentam e rola essa bola de neve toda, né? Não lembra do, do desafio da rasteira lá que te, deu Meu merda Deus. pra caralho? Então, os caras assim, oh, são, são ridículos, velho. Esse é o grande problema, porque uma coisa é tipo um, um adolescente, um adulto, tá ligado? Querer se meter com essas coisas. Porque o cara provavelmente já teve é, uma sensação semelhante de ficar em maconhado. Eu tenho uma sensação semelhante de ficar doidão com outros meios, né? O cara não fez Proerd, <laughs> o cara não fez Proerd, tá sentindo isso -se de outras maneiras. Então, essa nós moscada não vai ser nada para ele. Agora, pensa uma criança. Esse é o problema, acho que Você falou. Pensa um menor de idade que tem acesso a essa porra na sua cozinha de casa, sua mãe tem lá um monte de nós moscada, e nem tá ciente disso, e o cara vai lá e, e, e acha, ai, que legal, vou fazer o um desafio. Mano, o moleque pode ir lá e botar 60... É, 60 colheres de, de noz moscada na água e beber, e vai dar o quê? Vai dar um hospital, caralho. Entendeu? Então, esse é o grande problema. É o que você falou e é o que a gente vive falando aqui na Central. E pode dar problema Mano... até pro cara adulto, velho. <laughs> Isso. É, é. Só não fica postando na internet, velho. Quer fazer, faz aí, mas não fica postando, velho. É o que a gente viu falando aqui na central. Mano, faça o que você quiser da sua vida, contanto que você não prejudique, não outros. prejudique ninguém, faça o que te faz feliz, faça o que você gosta. A vida é sua, você faz o que você quiser. Cada um vive a sua vida do jeito que você quiser, correto? Só que a partir do momento que você começa a prejudicar, começa a causar mal a outras pessoas, aí você perde esse seu direito. E com esses imbecis. Fazendo esse desafio e postando no TikTok e incentivando outras pessoas a fazer isso, é exatamente o que tá rolando. Eles estão prejudicando outras pessoas porque isso é perigoso, cara. A gente tá falando de saúde, porra. Porra, tem um mano, monte a... de empresa aí, cara, nessa quarentena liberando o jogo de graça. Tem a Steam, tem a Epic Games, né? A gente adora a Epic Games, usa lá a Epic Games, é boa pra caramba. Tem também uhum. aí a, o Play, velho. A Ubisoft tá dando Assassin's Creed 2 de graça, mano. Pô, vai jogar videogame, cara. Pra que ficar Tanta comendo isso, velho? Pelo amor de Deus. Tanta ah, coisa legal pra fazer, tá ligado? Os caras vão ficar. Mano. Ó, ó, mano, essa ó, já foi Já tem estudos falando que. Tem relatos que a miristicina química que tem dentro da nossa moscada pode causar falência de órgãos. Beleza. Você tem noção que pode causar falência de órgãos e esses imbecis. Estão fazendo esta porra só por causa que, que, que é pra TikTok, view, mano. Pegar viewzinho. Porra, o, o view é mais importante do que sua saúde? O view é mais importante do que passar uma mensagem boa na internet para outra pessoa, velho. Você quer ficar famoso a todo custo, é isso? Porra, mano. Mano, olha só, a overdose de nós moscar também foi associada a, fa a, a pessoa falecer. Quando é tomada em combinação com outros remédios, tipo só duas colheres de chá do, da noz moscada é o suficiente para induzir a efeitos, né? Como foi relatado pelo Illinois Poison Center, e isso pode causar diversos problemas à sua saúde. Então, como eu falei, pensa, o cara é molequinho, o cara tem 10 anos, o cara tá lá no TikTok. Ai meu Deus, esse desafio, que legal, o cara tá doidão, <laughs> eu vou fazer isso, vou pegar o tempero da mamãe. E ele vai lá e coloca só duas colherzinhas, três colherzinhas, porque o moleque tá com medo. Mano, só duas colherzinhas é o suficiente, porque o moleque pode tomar medicamentos e ele não sabe disso, mano. E ele não sabe que ele não pode fazer uma porra dessa por causa que ele tá tomando remédio. Só que até aí, né, já tá tarde demais. Por quê? Porque os retardados tão compartilhando essa porra no TikTok. Então assim, eu fico pasmo, eu fico pasmo, porque, cara, parece que toda merda, toda merda que sai da internet que é um desafio perigoso, é sempre da onde? TikTok. É sempre da porra do TikTok, não, mano. essa plataforma porra. pra mim tinha que acabar, velho. Tem que acabar com o TikTok, velho. Pelo amor de Deus. Não Nossa, tem aquele não é? meme do David Jones: jovem tem que acabar. Jovem tem que acabar, velho. Nossa, mano. Tem que acabar mesmo, velho. Olha. Chernobyl puro. Eu fico pasmo, porque assim, a gente reclama pra caralho do YouTube aqui na central. A gente reclama mesmo. Porque realmente a plataforma não é perfeita, cara. O YouTube tem muitos problemas. E apesar do YouTube encher muito o nosso saco, eu posso dizer com, com certeza que pelo menos o YouTube, quando o assunto é um tema perigoso ou com saúde. Os caras tomam atitude rápido. Por exemplo, a galera tá falando aí de ser vírus, né? Mano, quantas semanas, quantos meses a gente não podia falar a palavra ser vírus aqui no, no canal, senão era demonetizado? E ainda é, né? Ainda perigoso. Mas hoje em dia já pode falar desse assunto se seguir algumas normas, tá ligado? Mas não podia nem falar disso. Se você falasse de alguns outros temas, algumas coisas perigosas, o vídeo era demonetizado, exemplo, o vídeo era vídeo derrubado. Aqui, né? é, eu, eu acho então. que não monetiza esse vídeo aqui. Mas a gente tá fazendo por quê? Porque é um absurdo, velho tem que Exato. ser feito, entendeu? Até para avisar para vocês, porque se você estiver vendo esse vídeo e depois, sei lá, viu um amigo falando sobre esse assunto, alerta ele, que isso daí é perigoso. Isso aqui é uma questão de informação pública, que vocês têm que estar do que tá rolando, entendeu? Então, porra, mano, eu fico pasmo porque apesar de todos os problemas, o YouTube pelo menos toma atitudes para impedir que esses desafios retardados, que coisas perigosas, que fake news Relacionadas à saúde se espalhem Agora o TikTok tá cagando O TikTok é que você se foda O TikTok, tipo, porra, tá dando rasteira Porra, continua aí, tá show, olha as views crescendo Deixa aí, aumentar então, a galera, tá... o alcance aqui dos vídeos É, mano, tipo, porra o tic... Ninguém no TikTok toma alguma atitude Não tem um filho da puta de moderador lá no TikTok Não tem um filho da puta de um administrador para tomar uma atitude em relação a isso, cara Eu fico pasmo, cara Eu fico realmente pasmo com a capacidade deles de Tá pouco se fudendo pro, pra galera, mano, pra saúde do, dos seus usuários. Mas olha, pelo menos você que tá assistindo esse vídeo tá ciente do que tá acontecendo. Você que tá assistindo agora já sabe dos perigos dessa situação toda. Então, por favor, faça a sua parte, velho. Compartilha essa notícia, compartilha esse vídeo com seus amigos. E, cara, dá um puxão de orelha. Porque de novo, se, se a pessoa ficar se metendo com isso daqui, mano, você viu a quantidade de problemas que pode ter de saúde, né? Então, faça a sua parte, compartilhe e bora debater sobre isso, beleza? Agora que vocês estão sabendo de tudo isso, eu pergunto para você qual que é a sua opinião em relação a esse novo desafio imbecil e perigoso que tá rolando nesta rede social fantástica. Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade aqui da central, beleza? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. E até mais. Valeu!